Olá, gente, tudo bem? Professora Adriana, louco, boa noite para vocês, tudo bom, gente? Vocês estão me ouvindo? Olá, professora, tudo bom? Oi, tudo bom, professor Bruno? Tudo ótimo. Estamos. Tem um povo entrando aí ainda. Vamos conversar um pouquinho, né? Para quem não conhece esta professora Paula Sampaio, é professora de Brasília, e por isso que ela coloca o horário de Brasília, tá, gente? Ela, eu esqueço do fuso. Não tem problema, professora. Seja bem-vinda. Obrigado. Eu queria Bom, agradecer gente. essa oportunidade, viu, Bruno? Vai ser uma honra poder Imagina! falar aí com o pessoal de Rondônia. Imagina! Ó, também temos a professora Adriana Ubaldini, foi professora lá na FAU também, tá em Maringá agora. Olha, a Vera! Oi, Vera, tudo bem? A Vera Lúcia entrou aí. Oi, Verinha. A gente recebeu uma notícia um pouco impactante hoje, né, sobre nossa colega, tá com Covid. Nossas orações para nossa colega aqui, né? Vai ficar Paulinha, bem. vai, tem que ficar bem, né? A gente nem. Paulinha, vamos começar então, já que as pessoas vão entrando e a gente vai conversando primeiro, tá? Bom. Para quem não me conhece, eu sou o Bruno, eu sou professor aqui de Rondônia, é verdade, Rondônia tem odontologia, não subestime Rondônia, tá? E estou vendo muitos alunos nossos aqui, e aí eu chamei a professora Paula Sampaio para falar um pouquinho mais sobre um assunto que não os alunos da graduação conhecem, mas a gente vê bastante profissionais que estão vendo tanto na internet sobre restaurações semidiretas. E a galera pergunta para mim, ah, como é que funciona? Eu faço aqui, mas eu não sou a sumidade. Falei, quem que é a sumidade aqui que eu conheço? A professora Paula Ai, meu Deus. Sampaio, tem curso lá em Brasília, então fica aí a dica. Paula, é um prazer enorme a gente estar conversando com você aqui. E aí a gente vai conversando sobre os assuntos, tá? Tá Primeira coisa ótimo. que eu queria perguntar para você, o que são resinas, desculpa, restaurações semidiretas? As restaurações semidiretas, a ideia dessa restauração, como diz o nome, é uma coisa feita entre o caminho da direta e da indireta. A direta é aquela que a gente faz direto na boca do paciente, coloca o adesivo, a resina, polimeriza, o paciente sai com ela pronta. E a indireta a gente faz o preparo, envolve um laboratório, uma etapa extra bucal, com cerâmica, com resina, com diversos materiais. E aí a indireta veio para o meio do caminho. A gente consegue fazer uma resina composta dentro do consultório. Acho que eu coloquei uma primeira imagem aí para vocês, Bruno. Deixa eu colocar aqui então a imagem. A primeira imagem é essa aqui, isso? Isso. Então, essa é a ilustração de um caso. Como o Bruno falou, eu dou um curso sobre isso junto com minhas colegas aqui em Brasília, de restaurações semidiretas. Já estamos, acho, com algumas turmas. Teríamos mais, né? A gente está em suspensão por enquanto. Pois Mas é. esse caso aí é um caso que me fez encantar pela resina. Por isso eu gosto de começar com ele. Porque é um paciente que não tem tempo. Oi, Bruno. Oi, problemas Oi, técnicos. melhorou. Voltei, É, ok. normal. Então, esse caso aí específico é um paciente que, por exemplo, não tinha tempo para fazer, para ir. Se a gente mandasse para o laboratório, depois ele demorava para voltar. E aí, quando a gente conhecia, eu conheci essa técnica junto com o professor Bruno, lá no FAU, quando a gente fez o curso junto.
E aí eu fiquei encantada e já fiz logo nesse paciente. Então, o paciente entrou com uma restauração que estava fraturada. Aí você faz todo o preparo, molda. Você pode fazer com o paciente do lado na cadeira, você prepara, dá o acabamento, quer dizer, restaura, faz o acabamento e você pode cimentar no mesmo dia. Então facilita muito, sabe? Então é uma técnica realmente encantadora. E desde então eu aplico ela na graduação, com os alunos na graduação, porque às vezes o paciente não tem dinheiro para pagar o laboratório, e aí deixaria de fazer, a gente faz nessa técnica. E o consultório a gente nem fala, né? Que eu faço demais, porque eu sou apaixonada realmente por essa técnica aí. Ah, então você está me dizendo que se você fosse calcular, por exemplo, uma porcentagem de restaurações diretas e semidiretas, você sabe me dizer mais ou menos até onde vai? Como assim? Uma Ah, porcentagem? se você faz metade de, Ah, das eu no meu restaurações? consultório, É. eu faço mais indireta, mais semidireta do que Mais direta mesmo. semidiretas. Mais semidireta. Ah, muito bem. Eu faço Ah, até em vezes e. anteriores. A gente sabe que até advindo da técnica adesiva, né, que tem essas enzimas compostas, mas os preparos, geralmente na dentística, às vezes tem uns resquícios da parte do amálgama ainda. Então a gente tende a fazer uma restauração talvez um pouquinho mais, um preparo, desculpa, um pouquinho mais retentivo. E como é que fica a questão dos preparos para esse tipo de restauração? Então, essas restaurações para dentes posteriores, as indicações, pode botar a próxima imagem para mim. As indicações principais dela são os preparos parciais, quando você tem várias enleis, por exemplo, várias, aí você pode fazer a onlay ou a overlay, quando você precisa, inclusive, fazer aumento de dimensão vertical, né? Sem nenhum desgaste. Mas você precisa ter um preparo um pouco mais expulsivo, porque é uma restauração que vai ser feita polimerizada fora da boca, então ela vai entrar em estado rígido e ela vai precisar entrar na boca, assentar de uma forma mais passiva, para que esse material consiga não ficar com uma falha na interface. Então, realmente, a gente foge um pouquinho do preparo da direta, em que a gente remove o tecido cariado, né? A gente vai ter que dar uma conformidade para que esse tecido, com essa peça assente. Então, a gente vai seguir preparos mais expulsivos, ângulos arredondados. Mas hoje a gente sabe que eu não preciso pensar muito em caixas para retenção, porque a gente consegue controlar isso muito com a adesão. Então eu consigo Entendi. deixar a caixa mais expulsiva com um forramento de resina fluida, né? E depois já fazer logo a moldagem, a restauração fora da boca. Tipos de broca ou pontas diamantadas que você utiliza são as mesmas que a gente utilizaria, por exemplo, no dia a dia. E Ou. convencionais, como a gente utiliza para prótese fixa, os convencionais mesmo. Ah, Não tá. uso Os nenhuma utilizados para prótese fixa, para nesse prótese caso. fixa, para o preparo de prótese fixa. Não dá para fazer com a diamantada que a dentística mais utiliza, diamantada esférica. Não Ah, dá. sim. Aí a gente tem que Então. lançar mão de uma 21-31 ou uma 31-31, que são brocas que têm essa conformidade já mais expulsivas, que dão esse formato já para o preparo, sem a gente precisar ficar desenhando muito. Entendi. Não, porque nós temos alguns alunos aqui que eu estou vendo, e ex-alunos. De repente eles estão achando que ah, vou usar aquela broca que eu usava na dentística para restauração, para fazer preparos diretos, e não, esquece isso, vai para aula da prótese, no caso, né? Que aliás é com a minha Isso. esposa, e vai fazer como fosse um preparo mesmo, né? Só que o que vai mudar Isso. realmente vai ser a parte da confecção da peça, né? Da restauração, exatamente isso. Ok. E quais Inclusive. são os materiais preparados? Parado, utilizados. Nós fizemos então, tem a imagem aí, né? Você fez um preparo para uma onlay, posso dizer, né? Tá isolado É, a gente tem bonitinho. E isso. aí, o que que a gente faz em seguida? Aí, a partir disso, agora, assim como numa prótese fixa tradicional, eu tenho que obter um modelo para trabalhar fora da boca, né? A diferença é que eu agora consigo, ótimo, consigo trabalhar com material um pouco mais barato. Eu não preciso moldar com a silicona. Posso moldar com silicona em dois passos, um passo, a técnica convencional da prótese fixa? Posso, mas não é necessário. Eu consigo fazer isso aí com um bom alginato. Então, esse é um exemplo que a gente mais utiliza no consultório, que é o Hidrogum.
É o Hidrogon 5, né? Tem a TDV, trabalha com o Daceptodonte agora, que está entrando no mercado, que também vem muito, muito bom. A gente tem testado ele também no consultório, nos cursos, e os dois funcionam muito bem. Mas tem que ser um alginato de mais qualidade, que você consiga dar uma textura nele, para ele não ficar mole demais, para você conseguir fazer realmente a cópia. E aí você faz uma moldagem parcial. E eu faço moldagem parcial do preparado, do dente preparado e do antagonista também, tá bom? E aí eu vou precisar, que é o que a gente tem de um pouquinho mais diferente, da silicona para modelo, para eu poder obter um modelo semi-rígido e uma silicona de condensação densa que você tem no seu consultório para a gente fazer a base desse modelo. Então, essa silicona semi-rígida a gente tem algumas marcas, aqui no Brasil a gente tem algumas marcas, as duas mais conhecidas, a Voco e a da Hiller. Essa da Voco é a que eu mais costumo utilizar, por causa. Eu acho ela mais fácil, tá? Mas a da Hiller também tem uma vantagem para dentes anteriores, por causa da cor, ela até a cor do dente. Essa da Voco ela é vermelha, para posteriores ela é melhor, mas para anteriores talvez atrapalharia um pouco, sabe? Então, aí a gente vai fazer essa moldagem com alginato, vazar para obter o um modelo semi-rígido e utilizar esse silicone de condensação para fazer uma base, para a gente poder fazer depois uma trocalização para trabalhar com esse material. Ah, ok. Então, recapitulando, eu estou com um paciente na cadeira. E aí eu vi lá, tá isolado. Você fez o preparo todo. E aí você vai moldar esse paciente, É, talvez mas com a eu vou moldeira. moldura parcial, mas para moldar a gente tira, tá? O isolamento, que não vai dar para fazer a moldagem isolada. Ah, Vou ter que tirar o ok. isolamento, é. Precisa colocar algum fio retrator ou só em casos que a É, restauração está para baixo da se ele tivesse mais subgengival, ou próximo da gengiva, a gente pode botar. Mas essa técnica ela se dá melhor em preparos que estão a nível ou supragengival, tá? Com alginato. Se você tiver já um preparo sub, em que você precisa fazer um afastamento, ou no nível ali que você precisa afastar um pouquinho a gengiva, aí seria melhor a gente usar uma silicona para moldagem. Aí encarece um pouquinho mais a técnica, né? Foge um pouquinho. Ah, mas ainda fica muito mais em conta do que fazer, por exemplo, uma prótese fixa Ah, com para o certeza. paciente, né? É. Então, basicamente, estamos com o paciente na cadeira, você molda ele, tudo bonitinho, e aí a gente vai para a próxima imagem, é isso, né? É, você moldou com o paciente, e aí a gente Isso. faz esse modelo de modelo semi-rígido que você chama, né? O da Voco pela Isso. cor aqui, acho que é o de Esse é o. silicone da Voco, né? Exatamente. Então ele tem essa cor vermelha, né? Esse da Voco. E ali, vocês podem observar a base que está em amarelo embaixo, é o optosil, é um silicone de condensação. Então eu, em cima do modelo, ela já vem montada na pistola, né? Vem com a seringa, com refil para a gente colocar na pistola. Eu vou preencher todo, lembrando de preencher lá primeiro, começando lá encostadinho no na cúspide, né? Pra gente ir subindo. Porque se você botar ele de longe, você vai deixar ar. Se você não botar a ponta misturadora lá dentro do preparo, dentro do dente, ou do molde, né? É, você vai deixar um ar ali, vai criar uma bolha e você vai ter que repetir. E a gente acaba gastando material, então a gente não precisa para isso. Para evitar, você vai colocar dentro do lado da moldeira, dentro do molde, e vai subindo lentamente conforme você for inserindo o material. Esses materiais que são automisturas são facilitadores demais, né? Então, por isso é uma das coisas que essa silicona traz de vantagem. E aí você vai preencher até o nível dos dentes, depois você pode completar com a silicona de condensação. Por serem duas siliconas, elas têm a união química. Então elas vão, antes de tomar a presa final, elas se aderem. Se ela já tiver tomado presa, aí a gente vai ter uma falha de adesão, talvez tenha que fazer uma retenção mecânica, deixando alguns picos da silicona de modelo para depois botar de condensação. E aí, sobre a silicona de condensação, Bruno, a gente pega um Lego e coloca sobre a silicona de condensação. Para que o Lego, professor? Para a gente poder troquelizar, né? Ah, tá. Porque. O que é um troquel, né, Bruno? Porque às vezes a gente fala troquel, tem gente que nem lembra mais o que é um troquel, ou o aluno que ainda não chegou lá, ainda não viu o que é um troquel. Quando a gente troqueliza, a gente remove como se removesse o dente que está com preparo, e eu consigo tirá-lo e trabalhar as proximais, se o preparo envolver a proximal, eu consigo trabalhar com ele na minha mão,
e depois levar em posição de volta no modelo, na mesma posição, porque o troquel permite isso, e aí a gente visualiza esse ponto de contato. Então facilita para eu fazer forma de ponto de contato, polimento do ponto de contato, e garantir que ele existe, né? Que esse ponto de contato existe. Então esses Ah, sim. pininhos do Lego, eles vão fazer a função daquele pino do troquel do gesso. E a gente consegue botar e tirar exatamente na mesma posição. Aqui na minha equipe a gente tem um pouco de divergência sobre o tipo do Lego. Eu gosto desse pequeno, porque eu acho ele mais simples. Existem uns que não são Legos, que são coisas de montar, que nem sei como é que chama, que para mim é tudo Lego, né? Mas é que Lego é a marca, né? Ele é maior, ele é um pouquinho maior, sabe? E aí também funciona. Tem gente, algumas pessoas que têm facilidade. Então, se você tem na sua casa, do irmão, do primo, do filho, pode usar o Lego que você tiver. Só higienizar e deixar ele só para esse fim, né? E aí não precisa ir comprar um Lego oficial, qualquer um desses que essas peças de montar funcionam. Entendeu? Não é a primeira vez, a gente usa o Lego aqui também no consultório, mas foi uma dica de um professor que eu não me lembro agora. Eu não sei de onde vem essa perpetuação aí do Lego, mas eu vi também numa live semana passada, até a professora Adriana está aí, Reis, e aí ela estava falando exatamente sobre esse Lego, né? A Vera, lembra da Vera, né? Tá desistindo desse gesso de silicone porque ela precisava do troquel. Olha só, Vera, é só fazer utilização do Lego, pega do filhão mesmo e faz o troquel. Ele ajuda bastante. Aí você consegue colocar na mesma posição, né? Então, para fazer o ponto de contato, para facilita bastante, né? Então, o Lego talvez seja uma das coisas mais legais que eu vi dessa técnica. Porque não adianta você ter a moldagem lá, o troquel semi-rígido, troquel não, a moldagem Modelo. semi-rígida, e você não conseguir trabalhar na proximal, né? E se você cortar, e daí? Como é que você vai fazer o ponto de contato, né? O troquel ajuda demais. Acho que é a tua aluna, né? A Yara Lorena falando, Lara que é ajuda. minha amiga. Lara. Ok. Bom, sobre as resinas compostas. Tem uma resina especial para a gente utilizar aí nessa técnica de semidireta? Você indica alguma? Ou é a resina do dia a dia mesmo que a gente pode utilizar? Então, a ideia dessa técnica é sempre ter uma coisa simples. Então, eu não preciso ter uma resina de uso indireto. Resina que você usa para restaurar o seu dente de forma direta vai ser usada nessa técnica semidireta. Vocês lembrarem, é o meio do caminho. Então, é uma técnica feita dentro do consultório com material de uso do dentista. Eu não preciso ter um forno especial para isso, não preciso ter uma resina especial para isso. Eu vou usar as que eu utilizo na restauração direta. Tem um detalhe. A gente precisa de algumas características para escolher a resina. Uma das perguntas, você deve ter recebido isso também, Bruno. Uma das perguntas que a gente mais recebe é assim: qual resina eu compro, professor, dos recém-formados? Bastante. Qual resina? Como eu escolho o sistema? Nossa, você tem que entender o seu sistema. Eu falo para eles: o mais difícil é você entender o sistema e tentar trabalhar, criar um kit, né? O kit ultra básico, não é isso? Criar um kit para o seu consultório, para que ele funcione. Mas aí você tem que entender as características de cada um. Para essa técnica, eu preciso de uma resina que tenha resistência, que vá aguentar a carga mastigatória, né? Então eu preciso dou preferência sempre para resinas que sejam híbridas, ou micro-híbridas ou nano-híbridas. A gente tem um exemplo aí que é a Z350, que ela é uma nanoparticulada, ela não é exatamente uma nano-híbrida. Mas se eu tiver uma restauração, por exemplo, que não envolva uma cúspide, uma inlay, eu posso utilizar ela tranquilamente, para ela ser uma nanoparticulada. Agora, quando envolve um recobrimento de uma cúspide ou uma overlay, tentem sempre utilizar resinas híbridas. E as nano-híbridas, elas vêm com uma grande vantagem. Elas dão um polimento muito, muito legal, né? Então, elas têm partículas muito pequenininhas, mas são partículas de tipos diferentes e de tamanhos diferentes. Isso faz com que eu consiga ter bastante quantidade de partícula, que ela se encaixa, eu tenho menos matriz orgânica nessa resina, e aí eu consigo ter uma resistência muito legal. Então eu preciso de resistência, eu preciso ter uma resina que eu consiga esculpir, que eu consiga fazer o desenho do meu sulco e ele fique lá, ele não desfaça, então tem que ter esculpibilidade, e tem que ter um polimento que se mantenha ao longo do tempo.
É claro, vão ter algumas outras etapas que a gente vai fazer para que também esse polimento se mantenha e essa resistência chegue ao máximo dela, mas em relação ao polimento, a gente sabe que é uma característica muito inerente ao material. Se eu tenho uma resina que não dá um bom polimento ou que não mantém esse polimento, eu posso ter o melhor sistema de polimento que não vai durar, ele vai ficar ali, daqui a pouco ele sai. Né? Claro, também se eu tiver uma resina maravilhosa e não souber a técnica de polir. Técnica para polir nessa resina, o que a gente utiliza? Os discos de lixa. Aí a gente tem alguns exemplos. Eu tenho os discos de lixa da 3M, que são os Soflex, muito conhecidos. E eu tenho os discos de lixa da TDV, que são os Praxis, que é esse que está aí na foto, que é uma série rosa. Eles vêm com um custo mais baixo e com um desgaste maravilhoso também. Quer Olha acrescentar alguma só. coisa? O Denis, o Denis está tá online também, né? Oi, Querido Denis. Denis, a gente já vai responder a sua pergunta. Eu queria tirar uma dúvida, por exemplo, sobre a parte de inserção da resina dentro do troquel, né? Você vai colocar de uma vez, é uma técnica incremental? Como é que você faz a restauração? Vamos lá, a gente tem duas formas de fazer. Uma em que a gente vai fazer uma restauração menor com o paciente, é um posterior, muito lá atrás, não tem exigência estética tão grande, eu posso fazer em corpo único. Posso colocar uma resina body de corpo, em corpo único e esculpir. Eu prefiro fazer primeiro as circundantes, eu faço o formato dela, transformo como se fosse uma classe 1 e depois eu venho com uma resina na oclusal e dou a escultura. Eu acho isso mais simples. Agora, se eu tiver uma inlay, eu posso colocar ela de uma vez só. Com uma onlay eu prefiro fazer a cúspide, onlay eu faço a cúspide, faço a proximal, determino o ponto de contato e depois eu venho fazendo a escultura da oclusal. Isso tudo pode ser feito com uma única resina. Eu posso usar só uma resina de corpo, que ela tem média opacidade, e média translucidez e opacidade, ela está no meio do caminho. E ela consegue uma estética para os posteriores muito legais. Mas se eu tenho um paciente com um exigente um pouco maior, eu tenho mais tempo, eu quero fazer e eu tenho o porquê fazer isso, eu posso utilizar resinas de esmalte circundando, posso colocar uma de dentina lá embaixo para dar um pouquinho mais de croma e depois vir com uma resina de valor para fechar. E aí a gente pigmenta, né? Suco. Pigmenta suco para poder dar profundidade. E aí só um detalhe do pigmento de suco. E aí o Denis está aqui, eu uso a frase dele no curso. Você lembra dessa frase? Quando tá enxergando, tem muito, né? Era Não está isso? enxergando, tem muito. Menos, né? É É mais. mais. Essa me fala. O Denis Mar é um dentista ali de Minas Gerais. Ele fez uma pergunta falando sobre o troquel de Geller, né? Para quem não, quem está aqui não sabe o que é o troquel de Geller, é quando nós temos um troquel de gesso e os dentes saem. Na verdade, a gente consegue através de a gente vasa o gesso duas vezes. Você molda o paciente com uma silicona de adição, e aí você corta todos os dentes. E aí você insere esses dentes na moldagem de novo e acaba vertendo gesso para fazer a base, né? Ele perguntou se ele acha que a técnica da troquelização de Geller ela é mais dá um ponto de contato melhor do que essa do Lego. Eu particularmente tenho preguiça de fazer a técnica de Geller, tá, Denis? Ainda mais com o paciente na cadeira ali, eu acabo optando pelo Lego. Não sei o que a Paula acha. Eu acho assim que para um caso mais extenso, que a gente tem várias restaurações, a gente vai falar, não vai fazer com o paciente esperando na cadeira. Aí você pode colocar um provisório, para fazer. Eu também não faço o troquel de Geller. Manda para o laboratório, pede para ele fazer, para você restaurar realmente o ponto de contato. Quando você tem várias, é uma coisa que realmente esse troquel funciona. Mas a ideia do modelo semidireto é o paciente estar ali no consultório, esperando você. O que eu falo, o que eu faço é, lá no consultório tem um cappuccino na recepção. Aí eu vou restaurar e o paciente fica lá na recepção, esperando um pouquinho, enquanto eu restauro. E aí depois ele volta, a gente faz a profilaxia para cimentar. Então, eu não tenho tempo de fazer um troquel de Geller com o paciente esperando. Então, para casos mais simples, únicos, como eu mostrei aquele primeiro caso lá, ele não, eu acho que não justifica o tempo, né? A gente ganha tempo e tempo para o clínico é muito importante, né?
A Vera perguntou se a gente tem feito chairside. Chairside é quando o paciente fica ali do lado, ou pelo menos ele não sai do consultório. A Paula acabou de responder, eu também. O paciente não sai do consultório. Às vezes ele fica escutando música aqui no consultório mesmo, ou ele vai tomar um café ali. Mas não, a gente faz chairside também. Essa é a vantagem da técnica. Obviamente, quando você tem poucos elementos dentários para fazer reconstrução, né? Ah, tem uma reconstrução extensa, ele vai fazer vários, aí talvez não seria interessante. Faz um provisório, nem que for com bisa acrílica, e aí manda o paciente para casa, e aí depois você vai fazendo as peças para depois cimentar tudo. Outra coisa que eu quero perguntar, Paula, eu preciso isolar esse modelo semi-rígido com, sei lá, que alguma coisa, ou não? Eu jogo a resina direto e a gente polimeriza. Com a silicona não precisa, não precisa não. Essa é mais outra vantagem em relação ao do gesso. Que pro gesso eu vou ter que isolar, né, para poder penetrar, para poder não aderir. No silicone a gente não precisa isolar, a gente consegue fazer direto sobre ele. Ela sai certinho. Em relação ao chairside, eu gosto de fazer um adendo para os alunos de graduação ou para quem está começando, para o recém-formado, que nem sempre você faz de uma maneira rápida a escultura. Então, você às vezes vai ganhar tempo, você pede para o paciente voltar depois do almoço e você vai ali no almoço e restaura, ou você pede para ele vir hoje, amanhã ele volta. Para você não se sentir pressionado, para quem está começando a treinar a escultura, você pode mandar o paciente para casa. E fazer uma técnica semi-direta com ele, voltando no dia seguinte, algumas horas depois. Porque muitas vezes ele se sente impressionado e fala assim: ah, eu não vou conseguir, eu demoro para esculpir. Então, quando você já tem prática, você faz isso de rápido. Aí, como eu e o Bruno fazemos, dá para deixar o paciente esperando ali do lado. Tem paciente que gosta de assistir a gente fazendo, né? Ah, Gosta de ficar do eles lado. acham, nossa, que interessante, ai, que bonito. E é algo assim que a gente sempre volta e meia acaba ouvindo dos pacientes. Aí se valoriza o trabalho, né, Bruno, da gente? Porque eles dão valor que a gente está fazendo. Verdade, né? Porque agora ele está vendo o que a gente está fazendo, né? Não É, só pelo exatamente. óculos ou algo do tipo. Paulo, então em relação a incremento único, a gente podia falar um pouco de fotopolimerizador, é isso? Isso, Energia? vamos lá. Então, vamos lá. Vamos lá. E restaurou, a gente vai ter que polimerizar, né? Botou a resina, a gente vai ter que polimerizar. Vantagens. De eu estar com ele fora da boca, eu posso poder colocar incremento único, eu posso tirar a peça e polimerizar ela por várias faces, o que eu não consigo na direta, porque ela já está aderida, então a parte mais do fundo, a parte interna da restauração eu não consigo, né? E essa é uma vantagem da indireta que a gente traz para a técnica semi-direta, a polimerização e eu consigo botar mais energia. Então, os estudos mais recentes mostram que a gente precisa de pelo menos 16 joules de energia ali para cada incremento que a gente polimeriza. E aí, com a técnica semidireta, a gente consegue botar isso em abundância em todas as faces, sem menor problema. Então, não tem problema eu ter uma espessura maior e dizer a minha luz não vai chegar adequadamente, porque eu estou botando um incremento único. Quando você remover ela do modelo, né, em semi-rígido, e virar, ao contrário, a peça para polimerizar a parte interna, aquela energia da região do fundo, a luz vai chegar lá. Ela chega diretamente. E aí, eu gosto de falar de polimerização, é um tema que me atrai bastante, porque sem uma correta polimerização, você pode ter a melhor resina, que ela não vai funcionar bem. Então, eu falei que eu preciso de uma resistência legal, preciso de um polimento que mantenha. Tudo isso, se eu polimerizar melhor, se eu conseguir um maior grau de conversão, transformação de monômeros em polímeros, eu tenho propriedades melhores e uma restauração mais longeva que dura muito mais. E aí eu tenho aí dois exemplos de fotopolimerizadores de top, né, de ponta, que é o Valo e o Elipar da 3M. Nós temos também o Blueface, que também é um bom fotopolimerizador, que eles conseguem colocar, levar uma quantidade de energia muito grande, e o Valo em pouco tempo, né? A gente conseguir colocar 3.000 miliwatts em 3 segundos, 4 segundos. E eu consegui levar muito mais do que 16 joules, mais do que o necessário. E isso eu consigo fazer porque está fora da boca. Se eu pegar, botar muita energia dentro da boca, eu aqueço, né, a polpa do paciente. E o E aí paciente reclamar de dor depois. não adiantou, né? Aí vai ter que mandar para o endodontista. Ah, a gente está vendo uma foto de um micro-ondas, isso. É um micro-ondas.
O que que você Aí, usa? então, é outra coisa, se vocês lembrarem da indireta, a gente no laboratório, para restaurar uma resina, para usar uma resina de uso indireto, eu tenho um forno específico. E esse forno vai fazer o quê? Vai botar luz, muitos botam pressão, né, e botam também calor. Então, na técnica indireta, a gente vai pegar algo que normalmente a gente tem no consultório. E se não tiver, não é tão caro de adquirir, que a gente consegue colocar, não é um equipamento como um forno específico, que é o micro-ondas. E aí você vai colocar ele dentro, essa pecinha, depois de polimerizada com a luz, a gente vai polimerizar complementarmente com um micro-ondas por 3 minutos em alta potência. Cuidado, porque esquenta. Eu vou contar o que eu já fiz, o que já aconteceu lá no consultório. Coloca em potinho de silicone, derrete o potinho de silicone. Tem que ter um potinho que aguente o micro-ondas. Hoje eu tenho um potinho de cerâmica pequenininho que cabe as peças e eu levo o micro-ondas. Abro a porta, espero esfriar, porque esquenta. 3 minutos em alta potência, esquenta. Então, os estudos mostram que essa complementação com o calor, de uma forma barata, que é o micro-ondas, por exemplo, traz para mim uma conversão maior dos monômeros em polímeros. Então, se eu falei que eu precisava de luz para ter propriedade melhor, porque eu consigo mais conversão, se eu boto calor nessa equação, a propriedade da resina, que já era, por ser híbrida, uma resistência legal, e o polimento que se mantém, fica muito mais duradouro e muito mais atraente. E aí fica mais próximo de longevidade de restaurações indiretas feitas fora, feitas com equipamento específico num laboratório, entendeu? Existem É, algumas agora pessoas que entrou o falam papo de das auto. resinas. Quem que entrou aí? Uau, Cristiano, né? Ah, meu Agora a Deus! responsabilidade Oi, aumentou. Cris! Bom, mas pode continuar falando. Tá. É que eu tava falando dessa polimerização complementar, é que Isso. algumas pessoas, alguns artigos indicam o uso de um autoclave. O problema é que na autoclave que a gente não consegue dizer quanto tempo, né? É. A gente não consegue determinar, é um ciclo fechado. E aí ele passa um pouquinho do tempo necessário e a gente não sabe se isso pode levar a alguma falha. Então, o que a gente tem aqui no Brasil mais simples e mais barato é o micro-ondas, é mais tranquilo. Eu dei esse curso, a primeira turma, para um endodontista. Tinha um endodontista na primeira turma de semidiretas. Ele foi fazer para poder parar de mandar para o protesista finalizar os casos dele. Ah, E claro, aí, a né? primeira coisa que ele fez quando saiu do curso foi comprar um micro-ondas para botar no consultório. Olha só, é barato, né? Acredito que é fácil a manipulação de mexer. Você vai lá, coloca 3 minutos, só tem que tomar alguns cuidados. Mas sim, a conversão de monômeros que a gente tem devido ao calor nossa, é incrível, né? Você vai ter uma peça ali muito resistente a ações mastigatórias, né? Paula, ok, tenho minha peça aqui na minha mão. Eu preciso cimentar essa peça. Não sei se é o termo correto, né? Como que a gente faz para colocar, levar a boca do paciente? Tá. Só antes da gente. Quando a gente vai, antes da gente cimentar, saiu do micro-ondas, ela vai sair branca, viu? Com aspecto de queimadinha ali mesmo. Aí você vai dar o polimento depois do micro-ondas. Tá? Você tira os excessos, tudo, mas depois você passa pasta, borracha, depois do Volta ao micro-ondas. normal. Tudo Ok. normal. Só porque assusta, ela sai toda branca assim. O Denis perguntou se a autoclave funciona também. Funciona, Denis, mas a gente não sabe porque a autoclave aqui é nossa, não tem como você desligar no meio do ciclo, né? Então, de repente, tem uma sobreexposição e aí a gente não sabe como é que as resinas se comportam, depois de tanta energia, se ela fica friável, se ela vai, aguentar as ações mastigatórias, tá? Exatamente. Então, Os entre a estudos com autoclave, né? é, os estudos que têm mostrando isso, eles mostram menos tempo do que o nosso ciclo das nossas autoclaves aqui fazem. Então, Acho que é talvez meia seja uma hora coisa para a nosso gente testar. ciclo, né? Que, É, né? exatamente. Acho que tem aluno de mestrado, doutorado vendo aí. Fica a dica, quem quiser fazer os testes, Mas é uma boa coisa, né? né? Uma boa Bom, ideia. cimentação da peça, Vamos lá, professor. peça pronta. Aí, primeira coisa, a gente não vai mexer mais na parte externa, porque ela já está polida. Então, a gente vai virar a peça ao contrário e tratar como se eu fosse fazer o tratamento de uma peça indireta. A diferença é que é uma resina composta, não é uma cerâmica. Então, ela não precisa de ácido hidrofluorídrico. E eu vou fazer uma asperização da superfície interna da peça para poder criar micro retenções para ter
melhorar mais ainda essa adesão do cimento, tá? É, posso fazer asperização? A gente pode fazer asperização, jateamento, posso fazer jateamento com óxido de alumínio ali tranquilinho. Mas se você não tem acesso a isso, no seu consultório não tem, você vai asperizar com uma ponta diamantada, tá bom? Ponta diamantada, eu gosto de usar ela no multiplicador. Quem não tem multiplicador, bota num contra-ângulo, baixa rotação, porque senão você vai desgastar ela todinha só para asperizar e sem pressão nenhuma. E aí depois a gente vai aplicar um ácido fosfórico, 37%, por 10 segundinhos ali, só para desengordurar e tirar as partículas. É mais para limpar mesmo a peça. E aí a gente vai passar cimentação convencional, silano e adesivo. Eu não polimerizo o adesivo dessas peças, tá bom? Porque senão eu posso, se ela tá muito justinha, se eu polimerizar o adesivo, eu tenho dificuldade de polimerizar, tá? E eu faço então eu deixo ele, eu faço isso, depois deixo ele quietinho dentro de uma caixinha laranjinha ou pretinha, que não tenha acesso à luz, minha peça fica reservada. E quais cimentos eu posso utilizar? A gente utiliza ou resina fluida, e aí eu preciso de uma resina fluida que tenha carga e que tenha resistência. Botei dois exemplos pra gente aí, que são as resinas da Tetrix, N-Ceran, e a da Chofu, a Beautiful Flow. Essa aí é a Beautiful Flow Plus. Ela tem um pouquinho mais de carga ainda. Mas a Beautiful Flow, a 00 também, a Beautiful 2 Flow, né? Ela também funciona muito bem. Porque ela vai ter carga, vai preencher todas as falhas. Se vocês lembrarem, a gente moldou com alginato. Então eu não tenho uma definição tão precisa assim de detalhe, né? De precisão do molde. Então eu gosto muito de cimentar com resina flow, porque me dá mais segurança de preenchimento. O problema é que quando eu tenho peças como essa que estão aí, que são mais espessas, a luz às vezes não chega. Então não posso lançar a mão de uma resina fluida porque ela é só fotoativada. E aí eu preciso da luz para terminar de polimerizar ela, né? Então quando eu tenho peças mais finas, resina fluida. Quando eu não tenho resinas, ou peças finas, eu vou usar cimentos duais. Aí eu tenho o ARC ou o como é esse outro Panave, AF. O que eu mais uso é o ARC ou a Flow ou a ARC, dependendo das peças. Peça de mais de 2 milímetros, dual. Menos de 2 milímetros, eu posso utilizar ele só foto, então resina fluida funciona muito bem, tá bom? E Ah, aí, entendido. então as peças mais espessas acima de 2 milímetros, dual para a gente garantir essa polimerização. Tá E aí a certo. gente vai preparar dente. Ah, o Crisper está perguntando se você faz selamento dentinário imediato, né, se para o paciente não ter aquela perda de água e ter uma sensibilidade pós-operatória. A gente faz, apesar de que, como você vai cimentar ali na hora, a dentina teoricamente tá. Não vai ser exposta para um cimento provisório, né? Você vai botar uma bisacrílica, um bioplique, qualquer material ali só para o paciente ir tomar um cafezinho, uma água enquanto você restaura. Mas se você for para casa, se você for cimentar, botar um provisório, o saneamento imediato é imprescindível. Mas eu faço isso como protocolo no consultório, eu sempre faço o selamento. Tem alguns casos mais antigos meus que tem fotos que eu não fazia, hoje em dia. Já tem aí acho que uns 2 anos que eu tô fazendo já o selamento imediato. E qual o material que você utiliza para o selamento? Então, o que que é o selamento, né? A gente vedar para de deixar a dentina promover uma adesão numa dentina recém-cortada, uma dentina que está fresquinha ali. Então, a gente pode utilizar um adesivo com carga. Algumas pessoas indicavam o Clearfill SE, não é o melhor deles. Mas a gente não tinha outro adesivo no mercado, não é melhor para isso, né? Para o selamento. E a gente agora tem, para se quiser usar só adesivo Optibond FL, que voltou agora em janeiro para o mercado. Mas você pode usar o seu adesivo. E aí, adesivo sem condicionar a dentina, tá, gente? Adesivo autocondicionante. Condicionamento ácido só em dentina, só em esmalte. Dentina só o primer ácido. E aí, depois o adesivo, que é a parte hidrofóbica. E aí, depois você acrescenta uma resina fluida. E refina o Ok. seu preparo. Eu posso utilizar então o Bond 3, que tem a Ah, parte de pode. adesivo só com carga, né? É para Pode. quem utiliza o Bond 3, então eu posso fazer esse selamento dentinário Com utilizando ele. esse adesivo, né? Ok.
O que que nós vamos falar agora? Já falamos de cimentação, você preparou o dente, né? Preparou a peça, então você vai tratar a peça quase como fosse uma peça protética, né? Como fosse uma Isso. peça de cerâmica. E aí você leva na boca com aqueles stickers ou. Aí depende da onde tá. Depende de onde está. Exatamente. Vamos pensar aqui num dente anterior que eu faço faceta também nessa técnica. Aí não preciso necessariamente do stick, né? Isso aí é gosto de conseguir colocar, usar ou não. É, mas se você tá lá no segundo molar superior, você vai botar o cimento na peça, ou a resina ou o cimento, e vai levar tudo que não vai chegar vai ser cimento dentro do preparo. Vai chegar bolha, Verdade. vai chegar tudo, mas o cimento não chega. Aí você pode usar o stick. Tem os sticks que você já compra pronto e dá para fazer. Na graduação, eu ensino os meus alunos a fazer o stick. Eu pego um microbrush, coloco na oclusal, pego uma barreira de gengiva, de clareamento, e polimerizo com o microbrush em posição. Olha Entendeu? E só. aí ele fica aderido. E aí depois é só você pegar uma espátulazinha que ela solta, porque tá polida, aquela resina, ela vai soltar facinho. Então tem um stick um Ah. pouco mais barato. É, então, é uma coisa que a gente acabou pulando, né? Ou pelo menos eu não. Muita gente não presta atenção. Quando você vai fazer a restauração, a gente faz o polimento dessa peça fora da boca. Fora E da essa boca. talvez a grande sacada, principalmente nas regiões região interproximal, onde às vezes a gente não tem o controle para fazer um desgaste, tá? É, para tirar aquela parte que é da resina composta que fica em contato com o oxigênio. Então, por exemplo, se você vai trabalhar numa área bem próxima à gengiva ou que tem muita umidade, você consegue dar aquele polimento e deixar aquela resina bem lisa fora da boca. Você consegue dar o polimento que você quiser, a peça fica na tua mão, né? Aí você leva essa peça pronta já. Você só vai cimentar. Tem gente que acha que é só pegar a peça, aí você vai dar o polimento junto com o dente, né? Pode ser feito, mas o ideal mesmo é você fazer o polimento antes, no É troquel pra. mesmo, né? Não, e troquelizado, então, você faz com ele, porque fora do troquel, quem já fez provisório na faculdade, que já entrou no buraco negro provisório, sabe como é. É a mesma coisa. Se você fica com ele na mão dando acabamento, ele voa. Eu já perdi, passei na cadeira, sumiu, entrou no buraco negro, que eu não achei mais. Então, quando você troqueliza, você segura o troquel e dá o acabamento. Então, a Muito peça mais não fácil ficou. também. Não, nossa, assim, não fica. Não tem como você ter isso é igual, né? Numa direta. Não fica com polimento igual na direta. As faces oclusais livres, você até consegue, mas as faces proximais ali. E a cervical, né, Bruno? A gente consegue fazer um polimento cervical Sensacional. sem mexer na gengiva, né? Sem ter um sangramento, Ah. depois vai atrapalhar a cimentação, nada. É, aí o povo até da pele agradece, né? Porque resina perto de gengiva é uma coisa bem complicada. Então, acho que a gente pode falar agora de pontos positivos e negativos. Eu acho que é Vamos lá. isso que está na próxima, né? Quais são os pontos, então, para fazer restauração? É, eu sei que tem alguns dentistas aqui que não fazem, eu sei que alguns fazem já, mas assim, por que que eu vou me dispor a fazer essa técnica semidireta, né? O que que me convence a fazer? Né? Aí a Paula vai falar alguns pontos. Então, primeira coisa que dentista adora, e eu sou dentista de consultório, sou professor, mas sou dentista de consultório, Bruno também, né, Bruno? É exatamente a economia. Bom, você vai ter um material que você já tem no seu consultório, você não precisa de nada além, fora a silicona para modelo. A gente esqueceu, tem um porém, essa silicona para modelo a gente consegue substituir por um outro material de moldagem, que se você já fizer uso no seu consultório. Se você, por um acaso, molda com poliéter, com prego, no seu consultório, se você já tem o hábito de moldar, você pode utilizar ele para realizar o modelo semirrígido. Não precisaria nem comprar a silicona para modelo. Então, aí teria ainda mais uma vantagem em relação à economia, né? É, você gasta menos tempo no tratamento total do paciente, então é menos hora com o paciente ali. Bem, prepara. Aí, quem está começando não consegue fazer tudo de uma vez, às vezes o paciente vem, você prepara, põe o provisório, aí molda, põe o provisório, volta a peça. Se você não tem um bom laboratório, você vai fazer
provar, às vezes manda para o laboratório de volta. Então, se você também não tem acesso a uma rede legal de laboratório, você fica independente. Uma coisa que eu falo que a técnica semidireta dá independência para o dentista. Você vira o seu protético. Então, você consegue fazer do jeito que você acredita, do conhecimento que você fez, que você conversou com o seu paciente. E se precisar ajustar, você tem ali todas as peças à mão para você conseguir fazer um ajuste. Então, dá economia, reduz tempo clínico, te dá liberdade e independência, tá? Esse ato de não precisar de um laboratório. Essa técnica às vezes vem para isso. Estou em alguma região, algum lugar, e eu não vou ter acesso a um laboratório legal. A gente, aqui em Brasília, logo que retornaram os laboratórios, foi difícil conseguir. A gente retornou os atendimentos. Os laboratórios não estavam todos funcionando. Tinham alguns que não funcionavam. E aí, poxa, eu posso lançar a mão de uma técnica dessa para não ter que mandar. Em relação à de biossegurança, que hoje a gente fala tanto, né, que vai mandar para um lado, vai mandar para o outro. Hoje você está controlando ali dentro do seu consultório, não vai para lá e vai para cá. Ainda tem hoje uma coisa a mais, né, para a gente colocar aí. Que agora a gente vai levar isso para a vida, né? Não precisa de provisório. Se você conseguir botar, se o paciente ficar ali, como a gente fizer aquela técnica chairside do lado ali, o paciente não precisa de provisório, tá bom? Mas caso você esteja começando a treinar, pode usar o provisório, não é crime. Mas não precisa ser um provisório cimentado. Pode ser um provisório para tipo Bioplique, que ele fica preso por retenção, ou uma resina bisacrílica. É uma técnica super ágil, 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 assim, olha, é só treinar. Ó, eu tô vendo aqui agora, me perdi, entrou um amigo meu lá de Manaus, ó, Leandro, tudo bom? Tá vendo? Tá indo bom. Todos os cantos aí. Pois é. Muito bom. Então vamos voltar aqui, que eu perdi a linha. Aí a gente pega uma técnica, Agilidade. a gente tem uma técnica muito mais ágil, que dá essa independência, né? Pode fazer em uma única sessão. Mas eu bato muito nessa tecla para quem não faz, quem está começando, não se cobre em fazer em uma única. O primeiro, manda o paciente almoçar e volta depois do almoço. Porque você vai se sentir mais liberdade, vai sentir mais liberdade. Quando você estiver ali fazendo, dominando, se for dar o show pro seu paciente ficar vendo você fazer, aí você já tá dominando ali, você chama ele para ficar ali na sua cadeira. Você fica batendo um papo, restaurando, tá bom? Parece que travou. Paula? Caí aqui. Tá. Voltei. Pronto, desculpe. Imagina. É muita gente, né, usando, fazendo live. Vamos lá. Estética. Aí a gente tem uma resina que tem de hoje, os sistemas de hoje, que a gente pode trabalhar com estética maravilhosamente. Eu falo muito para dentes posteriores, a gente pensa muito nessa técnica para dentes posteriores, mas eu posso fazer para faceta. Eu posso fazer para um dente anterior. Eu posso fazer estratificação com toda calma para poder fazer uma estética favorável também para dentes posteriores, anteriores, tá? A gente fez lá, inclusive, na faculdade com os alunos da graduação, um caso de estética, ficou muito legal. A gente Sério? Olha consegue. só. Não, olha, Bruno, eu sou abusada na graduação, sabe? Eu boto os alunos para fazer umas coisas que ele fala, vamos fazer? Os alunos topam, eu falei, então vamos embora, vamos fazer. Às vezes levo pro meu consultório para dar uma agilizada, a gente faz algumas partes lá, mas a gente faz bastante isso. Eu tô com uma clínica no último semestre que chama de dentística indireta. Então, a gente mexe com os casos mais avançados, um pouquinho maiores, Ah, entendeu? que legal. Aí a gente fez um caso desse. Eu acho que é o próximo caso, né? A gente vai mostrar aqui. Não sei se é esse, mas ok, que legal. Aí tem a polimerização, que a gente já falou bastante, né? Até a utilização Isso. do micro-ondas. Você está com a peça na mão, você consegue manipular e colocar os jalos necessários do fotopolimerizador na peça, para garantir uma resistência maior, e você consegue polimerizar, como você está com a peça em 360 graus aqui, você consegue polimerizar em todas as áreas, né? A gente sabe que a polimerização, a resina é fotodependente, não adianta você ter
estar com a resina maravilhosa. Se você coloca a foto longe, a luz não chega, não vai ter propriedades físicas, né, que vai aguentar ali. Então, eu acho que é muito legal isso. A gente precisa correr um pouquinho, senão vão derrubar a nossa live. Eu Eu queria vi deixar um tempo aberto. tudo. A conversa vai fluindo, né? Vai, pois é. Paulinha, Mostra. em relação a preço, a gente pode cobrar mais porque é uma técnica semidireta, até a gente vai substituir, por exemplo, uma peça protética, fazendo uma onlay, por exemplo, né? Você não vai cobrar uma Isso. restauração simples, acredito eu. Não, a gente cobra mais do que uma direta. Se você quiser, você pode cobrar como uma indireta de resina, porque você está fazendo, você está usando. Mas normalmente eu fico com preço, um valor entre a direta e a indireta, um valor ali intermediário. Aí a gente tem que ver os custos que tem no seu consultório para você poder botar aí o seu preço, o seu valor certinho. Mas dá para cobrar mais. Ok. Vamos passar os casos, depois a gente conversa e vê se tem tempo de Tá. responder algumas perguntas. Bom, restaurações semidiretas, é esse caso aí. Você pode É comentar. só, Classe eu 5, botei, tem pois é, muito. eu botei dois casos aí diferentes, porque normalmente a gente pensa em posterior. E dá para fazer para restauração aí de lesão cervical não cariosa, perfeitamente. Mas aquele paciente tem um monte, você molda, faz tudo fora da boca, vem lá em cimento. E polido maravilhosamente. E tem também a de dentes anteriores, né? Que foi o outro. Olha, eu sou apaixonado por essa técnica, eu uso todo jeito que você pensar. Olha Nessa aí eu já só, fiz no modelo de gesso. no Só modelo tem um gesso. porém, tá? Porque essa eu fiz um modelo de gesso. Tem só um porém nessa faceta. Esse é o caso das alunas Ana Carla e da Samanta. É, elas que fizeram lá comigo no, na clínica no consultório da faculdade. Você não dá um Elas estão polimento aqui. final. Eu acho que eu não as vi. É, Ok. a gente não dá o polimento final antes de cimentar, tá, Bruno? Não faz textura, porque ela fica muito fininha. Então você cimenta e depois faz textura. Então a gente dá só anatomia primária, aquele polimento com discos. E textura só depois, porque senão você pode perfurar ela e quebrar na Aí mão, fica né? ruim. Porque ela é muito fina. Ok. Bom, Paula, o maior motivo pelo qual a gente estava conversando sobre o tema, e a Paula sabe que faz meses que a gente está tentando fazer essa live, vai, não vai, calendário Sim. bate, não bate, foi da facilidade que a gente teve o contato faz 4, 5 anos atrás com isso, junto com o Cris, o Denis, a Vera, tá todo mundo aí. E assim, era algo que eu sempre pensava: poxa, se eu pudesse pegar o dente do paciente e ir para casa não dizer, né? E pudesse fazer ali, depois devolver para ele, ia ser fantástico, né? Talvez o que deixa mais difícil a odontologia, às vezes, é a localização onde se encontram algumas lesões, né? Poxa, eu vou Exatamente. ter que fazer uma distal do 27 amanhã e vai dar trabalho. Né? Agora, utilizando a técnica semidireta, poxa, o negócio fica mais fácil a sua utilização. Você consegue trabalhar, ter tempo. O paciente não abre a boca direito, né? Não consegue ficar muito tempo com a boca aberta. O paciente não gosta de ficar muito tempo com a boca E aberta. cansa, né, coitados? Cansa. Ai, Cansa. eu sou adepto do isolamento absoluto. Para qualquer coisa, coloca isolamento. Eu tenho a endodontia de formação, de especialização e de dentística do doutorado. Então, isolamento para mim é tudo. Mas eu sei que o fato do paciente salivar bastante, até com isolamento, às vezes, se você não conseguir fazer um isolamento legal, pode incomodar, o paciente fica engasgando com a saliva, ele não quer engolir. Então, essa técnica é maravilhosa, né? Acho fantástico. Bom, vamos. Alguém tem alguma pergunta para a gente? Nós temos 4 minutos para conversar aqui, Eu para a tinha visto que Paula ou para mim. o Denis Mar tinha perguntado um negócio aqui sobre o selamento. A gente faz o selamento antes de moldar, tá, gente? Faz o selamento, molda depois do selamento imediato, porque senão você altera o preparo. Ok, Denis, está aí ainda, respondida a pergunta. Em relação a. Eu acho que o empréglo é mais caro do que o de silicone da Voco. Não, me Ele corrijam é, se estiver mas. errado. É. Ele é mais caro, você tem que carregar ele numa seringa. Mas tem algumas pessoas que já trabalham
com ele para fazer moldagem de prótese. Aí, se você já trabalha, você pode utilizar tranquilamente, entendeu? Ok. Aí o Denis está aí ainda. Tá, ok. Não. Estamos em semana de prova, tá? E aí alguns alunos estavam mandando mensagem. Professor, vai manter a live salva, vai manter a live salva. Conversei com a professora Paula, ela autorizou. Então, acho que os seus alunos também estão em semana de prova, né? Estão em semana de prova também. Então, É. aí a Eles gente estão. vai deixar essa live salva por um determinado momento, talvez. E aí a gente vai conversando. Se ninguém tem nenhuma pergunta mais, se a gente for respondendo, né? Talvez é um assunto muito novo para algumas pessoas que viram agora, né? Como assim? Faz o dente fora da boca e coloca com resina, né? Eu vi com Não é no prótese, com resina. laboratório, né? Não é no laboratório, eu não vou É. gastar mais com laboratório, não vai, vai gastar mais, né? Então é algo que a gente faz tempo, né, Paulo, a gente está conversando e deu certo. Queria Que bom, agradecer né? aqui a Paula, professora Paula, que a gente se encontre nos congressos aí quando essa pandemia acabar, não é Tomara, né? verdade? Eu tô com uma saudade de uma galera aqui, eu vi muita gente entrando, e aí a responsabilidade aumenta, né, Paulo? Verdade. Muitos alunos nossos, ex-alunos, muitos dentistas, qualquer coisa, adicionem a Paula, perguntem para ela, perguntem para mim também, se precisarem. E a gente quer agradecer a presença de todos vocês. Eu vou verificar aí sobre uma suposta live que a gente vai fazer semana que vem, sobre fotografia, tá? Vou falar com o Rafael Rangel. Meio que está conversado, mas eu vou ver com os alunos. Paula, se fique à vontade, vai ser uma sobre foto, né? O Alaminha andou falando com a gente 4 anos atrás, né? Mas é Legal. sempre bom lembrar algumas coisas. Né? Uhum. Legal. Então, beijão para todos vocês. Queria Espero que tenham agradecer, viu, gostado. Bruno? Queria agradecer muito a Imagina! oportunidade. Espero, tô aqui aberto para vocês fazerem perguntas. Quiserem mandar as coisas lá no Instagram, eu respondo. Sou super aberto, por favor. Podem mandar que eu respondo assim que eu ver a pergunta. Sempre aí para a gente fazer a odontologia evoluir para todo mundo. Ah, ok, Jaciele, a gente vai responder essa aqui antes da live ser derrubada. A necessidade da broca específica. Bom, na verdade é o seguinte, já, se a gente vai utilizar uma broca para preparo de fixa, tá? São brocas para preparo Isso. de prótese fixa, não Exatamente. mais que isso, tá? Utiliza brocas, mais brocas do que pontas diamantadas, tá? O acabamento fica melhor, a adaptação fica legal, tá? Então, tranquilo, beleza? Tudo bem. Eu acabei respondendo, Paulo, Não foi ótimo, mas é mas. isso mesmo. A gente já tinha falado disso, tá certíssimo. Gente, a gente vai encerrar agora, senão vão derrubar e não dá para salvar. Um beijão para Tá bom. todos Beijos, boa e noite. boa noite. Obrigada pelo convite. Imagina.